O que é o que é? Não tem orelha, mas escuta. Não tem boca, mas fala. Não é matemático, mas entende de números. O que é isso? É o telefone e o celular. Jardim 1, como vai? Boa tarde, Jardim 1. Estão todo mundo legal? Hoje é 2 de junho de 2020 e vamos aprender hoje sobre os meios de comunicação. Que é isso, professora? Meios de comunicação são os elementos que nós utilizamos, os objetos que nós utilizamos para nos comunicar com outra pessoa, para que outras pessoas se comuniquem conosco. Os mais antigos são a carta, que a gente utilizava para mandar para outra pessoa e receber. Era uma comunicação de uma pessoa para outra. Hoje em dia, nós utilizamos o e-mail no lugar da carta, mas ainda é muito importante escrever carta para a gente preservar a nossa tradição. Vamos escrever uma carta para alguém depois desse vídeo? Uma pessoa que você gosta muito? Pode ser para mim, pode ser para sua mamãe, pode ser para seu papai, tá bom? Outro meio de comunicação foi o rádio. Antigamente não existia TV, então as pessoas tinham que ouvir no rádio as notícias do mundo e tudo o que acontecia ao seu redor. Até para se divertir, desenhos e novelas a gente ouvia pelo rádio. Hoje nós temos a TV, em que nós podemos assistir tudo o que acontece no mundo e podemos nos divertir. Podemos assistir por meio da TV, podemos ver Netflix, podemos assistir desenhos, novelas, filmes. Olha como os meios de comunicação foram se aprimorando com o tempo. E também temos os cinemas, que é muito legal, né? Conhecer o mundo, fantasias, histórias, fadas, heróis, por meio de uma tela grande de cinema. Outro meio de comunicação que nasceu há pouco tempo foi o computador. O computador que nós utilizamos para conversar com o mundo, para saber as notícias. O computador nos dá controle para a gente decidir o que a gente quer. Na TV, a gente tem que ficar esperando passar a novela, passar o desenho. No computador, o controle está na nossa mão. Podemos escrever o que a gente quer assistir. É uma tecnologia, um meio de comunicação muito utilizado hoje em dia. E falando em computador, temos um computador pequenininho, que se chama celular. O celular é praticamente um computador e que dentro dele tem vários meios de comunicação. No celular você pode se comunicar por meio do rádio que tem nele, por meio do jornal que você pode pesquisar em site, por meio de e-mails, por meio de ligação, por meio de WhatsApp. O celular é um meio de comunicação que contempla vários meios de comunicação dentro. E já estamos esquecendo de meios de comunicação palpáveis que nós pegamos com as mãos, com tato, que é o livro, o jornal, a revista. São meios de comunicação que nós podemos também nos comunicar com o outro e com o mundo. O jornal, nós temos notícias. A revista são uma das mais variadas. A notícia de desenho, not... a revista de desenho, revista de brincadeira, de roupa, de comida, de futebol, o que você quiser. E os livros? Tem livro de português, matemática, história para você aprender sobre o mundo. Ah, e para terminar, não podemos esquecer também de uma pessoa muito importante e muito antiga, um objeto muito importante, que é o telefone. Vocês já falaram no telefone? Existe o telefone na nossa casa e o telefone público, o orelhão que fica na rua. Ele é um meio de comunicação muito antigo e muito utilizado, apesar de hoje a gente utilizar as ligações por meio do celular. Mas também é muito legal utilizar o telefone, porque ele fica na nossa casa e nos dá estabilidade. E aí, Jardim 1, gostaram de aprender sobre os meios de comunicação? E me fala uma coisa, qual é o meio de comunicação que você mais usa? O meu é livro, celular e televisão. E o seu, quais são? Muito bem!
Agora vamos ver a tarefa dos meios de comunicação. Gostaria de falar que nesse momento tão delicado que estamos vivendo, tão atípico, é muito importante fazer o uso dos meios de comunicação como forma de lazer, como forma de se entreter, como forma de manter o contato com as pessoas que a gente gosta. Podemos ligar para a pessoa que nós gostamos, podemos mandar mensagem por WhatsApp, um e-mail ou fazer ligação por videochamada, por meio do WhatsApp, do Zoom e de outros programas. Os meios de comunicação têm uma principal função, que é nos aproximarmos de quem a gente gosta e nunca podemos esquecer disso. Vamos ligar essa semana para alguém que te gosta, fazer uma chamada de vídeo? Pense numa pessoa que você gosta muito, que você não pode ver porque tem que ficar em casa e liga para ela, tá bom? Ah, vamos ver a tarefa de hoje? São quatro páginas nesse livro verde de Natureza e Sociedade, sobre os meios de comunicação. São as páginas 82, 83, 84 e 85. Na 82 tem uma adivinha, que foi a que eu comecei o vídeo, e você vai pintar a resposta da adivinha. Na 83 você vai ver que tem vários meios de comunicação aqui. Você vai fazer um risco no que você já utilizou. Se você nunca utilizou, você não faz nada. Você vai olhar qual que você já usou na sua casa, já usou na rua e vai fazer um risco. Nesse aqui, você vai ver os meios de comunicação. Aqui tem vários. E aqui tem uma frase em cima. A mamãe vai ler e você vai marcar o meio de comunicação que essas crianças usaram. Por exemplo, Rodrigo quer ver o jogo do seu time. O que ele pode usar? O Rodrigo, para assistir o jogo do time, vai usar o telefone, a TV ou o jornal? O César quer fazer uma pesquisa na internet. O que é que ele usa? A carta, o rádio ou o computador? Catarina gosta de música e quer ouvir uma música. Ela ouve música no rádio, no som, no livro ou no jornal? Você vai circular o correto. E para terminar, você vai pesquisar em uma revista ou jornal meio de comunicação que a sua família mais utiliza e vai recortar e colar aqui. Pode ser mais de um, tá bom? Você vai procurar na revista o que vocês mais utilizam e vai colar aqui. Pode ser um celular, uma TV, um som, uma carta, um jornal, uma videochamada, um meio de comunicação que vocês mais usam na sua casa. Combinado? Beijo, Jardim, até amanhã. Tchau!